Mais um vídeo, e desta vez estamos aqui para um vídeo muito épico, pessoal. Um vídeo muito, muito épico, pessoal. Eu tenho o meu próprio jetpack! É verdade, pessoal, eu tenho um jetpack! Eu construí um jetpack em casa, foi muito trabalho, deu muito trabalho mesmo, pessoal. E eu acabei por construir um jetpack aqui em casa e eu espero que funcione. Então eu vou fazer o primeiro teste aqui com vocês. Se eu bater a cabeça no teto, desculpem, mas vai significar que está a funcionar. Mas tudo bem, vamos lá então, pessoal. Eu utilizei uma mala. Eu utilizei uma mochila que eu utilizava para a escola e para o meu PC e assim. Eu coloco a mochila, ok? E agora vou aqui ativar a minha outra cena. Eu vou ativar aqui a minha outra cena. Espera aí, que eu estou a tentar trazê-la com o pé. Espera aí, calma. Era, calma. Calma, estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Olá, olá. Espera aí que eu estou a tentar ativar aqui a cena. Calma. Ok. Calma aí, calma. Pronto, está ativada, pessoal. Olhem só, está aqui a minha cena, pessoal. Eu posso segurá-la aqui à vontade e está aqui o meu jetpack, pessoal. Ativei o meu jetpack, está tudo em ordem. Deixa ver se tem aqui as coisas todas necessárias. Ok, e agora vamos lá. Vamos lá, pessoal. Eu vou tentar decolar, vou ligar aqui o jetpack, espera aí. Calma. Ok, liguei. Liguei o jetpack. Pessoal, pessoal, já está a começar a funcionar. Já está a começar a funcionar, pessoal. Meu Deus, vai. Em 3, 2, 1, vai! Au. Au. Parece que afinal não funcionou. Au. Au. Bom, pessoal, parece que não deu assim muito certo ter... fazer um jetpack em casa. Pode ser que até existam para comprar, mas afinal não deu assim muito certo fazer um jetpack em casa, né? Pronto. Desculpem. Mas bem, pessoal, estamos então aqui em mais um vídeo de Minecraft. E o que é que nós vamos fazer hoje? Nós vamos ter o jetpack no Minecraft sem nenhum tipo de mods. É verdade, pessoal. E cara, what the fuck? Olha, explodiu o templo lá em baixo, de certeza. Mas bem, pessoal, nós vamos criar um jetpack sem nenhum tipo de mods. Vocês já achavam que isso era impossível? Afinal, existe um command block para isso. Como é que nós vamos fazer? Vamos criar então aqui o nosso command block. Vamos precisar de fazer aqui um barra give. Deixa cá ver. Minecraft command block. Ok, pronto. Temos então aqui o nosso command block, pessoal. E eu vou colocar aqui o código. Vou colar aqui o código. Este código vai estar na descrição para vocês. Um site na descrição. O primeiro link para vocês poderem utilizar. Eu estou a utilizar isto na versão 15W41B. Tá? Foi testado e aprovado na 15W41B, portanto é isso. Vamos então ativar aqui a nossa máquina e olhem só, olhem a quantidade e pronto, máquina ativada. Já temos então aqui a máquina do jetpack. Agora, como é que nós vamos fazer o nosso jetpack, pessoal? Nós vamos precisar de várias coisinhas para fazer um jetpack, não vai ser assim à toa. Nós vamos precisar de muitas coisinhas, sinceramente. Como é que nós vamos fazer? Nós vamos precisar de uma fire charge. Vamos precisar aqui de Fire Charge. Vamos tirar esta porcaria daqui. E vamos precisar de 4 Block of Iron. 4 Block, meu Deus do céu. Porquê que eu escrevi 4 Block? Peraí, Iron, ok. 1, 2, 3, 4. Ok, exatamente. Agora que já temos então aqui tudo, vamos lá, deitar no chão e deitar no chão. Eu estava a fazer uma coisinha errada, pessoal. Afinal, são 16 Fire Charges. E vocês tinham que clicar ali naquela placa que diz aqui right click this sign for info. E acabou por ativar a máquina. Vocês podem ver que agora está azulzinho por trás. Antes estava vermelho. Agora sim, já está ativa. E agora o que é que nós vamos fazer? Control K e Control Key. Okay. Ok, pronto. Olhem só, temos agora sim o nosso jetpack. Mas obviamente ele não vai funcionar assim, pessoal. Nós vamos precisar de fuel, ou seja, vamos precisar de combustível. Como é que nós vamos fazer o combustível? Nós temos aqui as receitas. Vamos precisar de um lava bucket e de um coal block. Ok, então vamos pegar aqui coal. Vamos pegar então aqui, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ok? E vamos pegar então aqui 10 não, mas digo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É 7. 1, 2, 3. Exatamente. Vamos pegar em 7 e vamos então colocar aqui lava e vamos então pegar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Pronto. Agora o que é que nós vamos fazer? Nós vamos então dropar aqui 1 e 1. Ai, caraça, já fiz a geneira. Espera aí. Pega. Ok, pronto. 1 e 1. Pronto. Agora 1 e 1, agora 1 e 1, agora 1 e 1, mais aqui 1 e mais 1, e aqui mais 1 e mais 1, e aqui mais 1 e mais 1. Pronto, agora temos um monte de fuel aqui para o nosso jetpack. Olhem só, olhem só, olhem só. Fuel jetpack. Não, peraí. Jetpack fuel tank. Ok. Agora como é que nós fazemos? Nós vamos ter que dropar o nosso jetpack e vamos ter que atirar a jetpack fuel tank ali. E ele agora está a bebê-la. Assim. Pronto. Fuel tank full. Ok, pronto. Está full o nosso tanque. O nosso tanque já ficou cheio. E agora sim, que já temos o nosso tanque cheio, já temos tudo em ordem. O que é que nós temos que fazer? Nós temos de equipar o nosso jetpack. É só clicar shift e equipar. E temos o nosso jetpack. Olhem só o som. Estão a ouvir? Não sei se vocês conseguem ouvir. Mas agora nós podemos voar, pessoal. Deixem-me tirar aqui o game mode. Game mode 0. Pronto. Agora podemos voar. Olhem só. Espera aí. Oh, caraças. Opa. Mano. Voa. Voa. Espera. Calma, calma, calma. Como é que se voa? Como é que se voa? Como é que se voa? Mano, não consigo voar, não sei como é que se voa. Opa! Deu! Mas eu não sei como é que eu fiz isto. Juro, eu não sei como é que eu fiz isto. Eu não sei como é que eu fiz isto, mas vocês podem ver aqui que eu estou a voar, pessoal. Ah, mano, mas eu não sei como é que se voa, mano. Eu não faço ideia. Vai. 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 Ah, ok! Nós temos que ficar a olhar para baixo. Ah! Ah, mano. Ah, mano, estou bem triste, mano. Espera aí, calma. Vamos lá para frente. Espera aí, que eu morri. Calma. Eu acho que as minhas coisas ficaram aqui dropadas. Espera aí, onde é que ficaram? Coisas. Coisas. Jetpack. Oh, jetpack. Onde é que eu morri, mano? Estão ali. Estão aqui as minhas coisas. Isto bebeu-me o fuel todo. Olhem só, pessoal. Está aqui a barrinha do fuel. Basicamente, ele vai se gastar assim. Opa, vamos subir. E agora vamos. E agora vamos. Mano, porquê que eu estou sempre a cair? Ah, espera aí, calma. Eu não sei bem como é que isto funciona, mas o que eu sei é que funciona. O que eu sei é que funciona. Espera, calma. Calma. Ah, então nós temos que estar sempre a empurrar para baixo. É isso. É isso que nós temos de andar a fazer, sempre a fazer. Opa. Opa. Acho que estou a saber voar com isto. Acho que estou a saber voar. Acho que estou a saber... Ah! Caí na água. Ah, mano. Ah, mano. Ah, voa, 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 voa! Isso! Isso! Vai, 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 vai. Sobe, sobe, sobe. Mano. Eu não sei como é que se voa com o jetpack, mano. Vai, sobe. Isso. Será que nós temos que ficar sem pode... Ah! Mano, não façam isso sem game mode, mano. Senão vocês estão lixados. Calma. Eu não sei quanto fuel é que isto gasta, mas tudo bem. Espera aí, calma. Eu acho que estou a conseguir subir agora. Eu acho que estou a conseguir subir agora. Calma. Sobe, sobe, sobe. Ah, mano. Não, nós temos que ficar a olhar para o céu. Nós temos que ficar a olhar para o céu. É isso mesmo. Pronto, calma. Opa. Não! Sobe, filha da mãe. Isso. Sobe. Ok. Agora é só para a frente. Agora é só para a frente. Pronto, é assim que funciona, basicamente. O nosso jetpack vai funcionar desta seguinte forma. Isso é muito bom, pessoal. Porque nós vamos poder voar infinitamente para onde nós quisermos. Pronto, estamos aqui em cima da torre. Olhem só. E nós não precisamos de utilizar o nosso jetpack sempre que for necessário. Tipo, é só olhar para baixo e caminhar para a frente. Que ele vai... Espera aí. Calma. Agora não está funcionando. Fiquei sem fuel. Mentira. Mentira que eu fiquei sem fuel. Ih, fiquei sem fuel, mano.
E com o carago, coal, peraí, calma, vamos fazer aqui coal. E vamos então colocar aqui lava, peraí, lava. Pronto. Olha que carago, fiquei sem coisa. Mano, por que é que não tá? Será que é porque eu estou muito afastado? E deixou de funcionar? Como é que se chama? A Chunk deixou de carregar. Eu afastei-me muito. Eu afastei-me muito, afinal já não está a funcionar. Espera aí, calma, vamos meter aqui game mode. Espera aí. Que isso tem que estar perto, mano. Já me afastei biomas. Então vocês têm... Olha, começou a funcionar. Já está a funcionar. Pronto, agora sim já está a funcionar. É que eu me afastei muito, então já não estava a querer funcionar. Espera aí. Isto tem quanto de fuel, afinal, mano? Eu não faço ideia. Eu não faço ideia, mas deixa-me dropar aqui as coisas para fazer um. Pronto, ok. Vamos lá, andar para cima. Anda para cima, para cima, para cima, para cima, para cima. Boa para cima, boa para cima, boa para cima. E agora é só... Uou! Vamos lá, vamos lá. Agora vamos descer. Vamos descer. Calma, com calma, com calma, com calma. Que eu estou sem vida. Estou sem vida não, mas eu estou em game mode. Pronto! E é assim que funciona o nosso jetpack. Espero então que vocês tenham gostado aqui deste command block muito épico, pessoal. Se vocês gostaram, não se esqueçam, deixem o vosso like, favoritem se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. E é isto, pessoal. Não tenho mais nada a dizer. Espero que se tenham divertido, que tenham gostado do sketch inicial. E é isto, pessoal. Deixem mesmo o vosso like para saber se vocês querem mais videozinhos assim, trolls, no início também. É isso. Tá. Like, favorita, comentem mais uma vez. Então espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fiquem bem!